3, 4. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. É aqui. E aqui. Cadê o portão? Aqui. Deixa o portão aqui. Cerca em volta. Deixa dois portões. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2. 1, 2. Acho que 3 é muito, né? Um, dois aqui já tá bom. Agora eu pego laje de pedra. Faço isso daqui. Agora em cima. Opa! Em cima. Desse jeito. Tá? Pequeno mesmo. Cadê? Opa, é galinha. Uma bugou. Opa! Elas pulam? Não sabia que elas pulavam a cerca. Ah, tá. Por causa disso daqui, ó. Tire isso daqui do lado, senão elas irão fugir. Como aconteceu 3 vezes. Tá? Não precisa ser muito grande, galera. Pequeno assim, ó. Tá bom já. Tá ok? Deixa umas soltas, tá? São galinhas que estão... Essas galinhas ali estão chocando pintinhos. Então deixe as soltas. Beleza? Bom, casa, garagem. É, caixa d'água. A colheitadeira do trator a gente vai fazer por último. Já temos um galpão aqui também. É... Bom. Aqui. Melhor seria a criação de... De gado. Aqui de porcos. Né. Mas eu acho que eu vou criar outro daqueles galpões, tá? Aqui. Tá ok? Vou pegar ali. Isso daqui, isso daqui. Deixa eu contar quantos blocos são. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tá? 12 e 14. Vamos fazer aqui. Olha só. 1. Deixa eu pegar a página, vai precisar. 1. É. São quantos de altura? 5, né? 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aqui, 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 2, 3. Aqui eu junto, o teto é todo vermelho, né? Preenchendo aqui. Aqui também. Cadê os dois do meio? Aqui. Tá. Aqui é duplo. E um dos lados. Duplo. Um dos lados. Aqui é completo.
Eu acho que só fica assim, né? Ok. Aqui. Um. Dois. Três. No segundo, né? Dois. Três. E fecha em cima. Não, em cima não. Ah, fechou sim. Ok. Faça aqui, aberto os lados assim. E aqui dentro deixa tudo. Deixa tudo terra. Vou fazer isso rapidinho aqui que eu terminar eu volto. Certo, terminei. Agora a gente vai vir aqui, ó. Lá na lateral dessa casa. Com laje de pedra. Não. Aí vocês ouviram um espirro aí. Eu acho que é melhor laje aqui. Vou pegar aqui a laje de tijolo de pedra. E vamos deixar equipado já. Laje de tijolo. Tijolos e escada de tijolos, tá? Vamos vir aqui com a laje de pedra. Com a laje de tijolo de pedra. Colocar um. Fazer assim até aqui, tá? E a mesma coisa aqui. Agora vamos pegar as samambaia grande, roseira, peônia e violeta aqui desse jeito, tá? Deixar um pouquinho mais bonito ali e danificar o caminho, ó. Aqui, tá? Caminhando aqui direto. Precisa danificar, né? E aqui também. Opa, não abre. Pra cá também. Aqui em volta. E aqui o resto deixa gramado bonito. Tá? Aqui também. Beleza. Tá. Churrasqueira não. É. Vamos fazer aqui, ó. Remover essa janela daqui. E ó. Aqui. Tá. Precisa ser duplo. Ser duplo aqui pro lado. Acho que é duplo assim. Escada, escada. Laje, laje. Pois é, ficou um pouco estranho, né? Eu acho que então a gente remove esse do lado aqui. Deixamos a escada quieta. Deixa eu ver. A gente faz assim e assim. Tá? Agora ficou bom. Pera aí. Tira tudo. Fazer aqui, ó. 5. Coloca aqui. Desse jeito. Agora ficou melhor. Cadê a teia? Tá. Fumaça. Chaminé. Agora a gente precisa fazer. Pera aí, deixa eu voltar aqui com isso aqui. Eu vou pegar muda de carvalho, a farinha de osso e cascalho. Vou colocar aqui. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dá pra fazer aquela árvore de copa grande. Por favor, dá certo. Vai. Copa grande.
Ops. Perfeito. Deu certo. De primeira. Olha só. Bom, infelizmente escondeu ali pouca chaminé. Mas ficou muito bonito, cara. Parabéns. Ah! Pega aqui tábua de carvalho e a laje de carvalho. Aqui e também a cerca de carvalho e o laço. Cerca de carvalho. O laço. É, o lobo. Invocar lobo. Tá. Aqui, ó. Vou fazer assim, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aqui, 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 aqui. Aqui. Invoca o lobo. Ah, pega o osso. Também, né? Pra você domesticá-lo. Olha que bonito, cara. Olha que bonito, cara. Olho azul. Se você quer que, for, que seja macho, vou pegar aqui, ó. Lápis. Lazuli. Ou pode pegar, quer que seja verde. Pega o cacto aqui. Coloca verde. Eu vou deixar azul porque ficou, ficou muito bonito, cara. Nossa. Vou quebrar mais um ali atrás. Para ele ter um espaço maior. Pegar o vaso também. Pra se... pra ele beber água aqui, ó. Tigela dele. Danificar aqui também um pouco. Tá ok. Ele cuida das galinhas aqui, ó. Contra as raposas. E contra ladrões de galinha também, né? Beleza. Deixa eu pegar aqui a cerca. Aqui a gente vai fechar. Até aqui. Pode pegar portão. Deixar aqui. Cadê? Aqui. Faça assim. Tá. Cadê aqui folha de folhas da selva? Tá ok. Bom, vamos pegar a muda da selva e a farinha de osso. Vamos fazer aqui, ó. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. E seis. Nossa, velho. Muita sombra, hein. Deixa eu ver onde mais. Aqui também. Uma, duas, três, quatro, cinco. Certo. Top. Top demais, pra falar a verdade. Vai pegar agora aqui carpete vermelho, carpete branco. Vamos fazer aqui, ó. Um, dois, três. Piquenique. Piquenique. Olha só, temos que fazer uma mesa também.
com cadeiras. Escada de carvalho. Placa. A mesa. Vai usar cerca de carvalho. E placa de pressão de. Só placa de pressão de madeira. Fica mais bonito. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Faça duplo. Coloque placa em cima. Acho que essa mesa aqui ficou muito grande. Ou não. Vou colocar aqui uma, duas, deixar a outra aqui. Né? Assim. Tá. Top. Eu peguei a placa e nem ocupei. Aqui pra fazer piquenique. Sem chuva. Agora. Pra onde que a gente vai? Tem que fazer. Nossa, tá muito bonito essa fazenda. Caraca, velho. Nem eu esperava tanto. Bom, com as colheitadeiras aqui, os tratores, vai ficar muito mais bonito. E aqui eu ainda não sei o que eu irei fazer.